YouTube. Alors, je me connecte sur YouTube. Salut à tous et soyez les bienvenus sur YouTube. Finalement, je m'excuse de ce petit retard et nous allons maintenant parler sur le passé récent. Então, como prometido, eu falei para vocês que eu ia falar 100% em francês nesse primeiro comecinho aqui da live. Vou até sair dessa... Milhares de clientes... Eu vou até sair dessa live aqui no Instagram e voltar a entrar para a gente começar de fato a nossa aula básica de francês de hoje. Então, a gente fez um aquecimento aí em francês. Por favor, volta, galera. Será que eu tento? Eu vou, não vou nem sair, gente. Vou ficar aqui e a gente vai tentar fazer desta forma mesmo. Lembrando que estamos na aula número 69. São 69 dias de aulas de francês básico. Praticamente todos os dias teve e continuará tendo, e você encontra todo esse material no YouTube. Se você está assistindo essa live pelo Instagram, eu recomendo que você passe para o YouTube, porque no YouTube você vai... Peraí, esqueci de avisar no Telegram. O tempo mais fácil... do passado em francês. Voilà. Então, no YouTube, eu consigo compartilhar a minha tela e vocês vão conseguir acompanhar o que eu estou escrevendo, que é importante para vocês conseguirem ver como eu escrevo, como a gente pronuncia, etc. D'accord? E aí, lembrando, galera, que quem está aqui dando seus primeiros passos, ou seja, se é a primeira vez na sua vida que você entre em uma live do Avequilizar, mande aqui primeiros passos, como a Patrícia que mandou primeiros passos. Salut, Patrícia! Se você é como a Crislene Santos, uma viciada, mande aí hashtag viciei. E se você é meu aluno ou minha aluna do curso completo de francês online Avequilizar, como eu vi a Sueli, como eu vi a Paula, mande, por favor, hashtag Avequilizar, d'accord? Por que fechar? Não precisa. Pois é, já desisti de fechar. Então vamos nessa que a nossa aula vai começar. Vou compartilhar já minha tela por aqui. Um segundo, tenho que abrir o arquivo. Epa, tanta coisa. Vocês nem imaginam quanta coisa que a gente tem que fazer aqui para conseguir começar, de fato. Enquanto isso, então, eu vou lembrar uma coisa aqui legal para vocês. Eu tenho um canal no Telegram, e eu já compartilhei aqui algumas vezes com vocês, mas continuarei compartilhando. Esse canal do Telegram é muito massa, porque eu lembro vocês das aulas e ainda, agora, eu descobri finalmente como fazer vocês poderem comentar no meu canal do Telegram. Então, a gente tem uma interação real aí. Isa da Costa! Como tu vas? A Isa é uma aluna minha muito querida que mora na França e está grávida. Como tu vas, Isa? J'espère que tu ailles bien. Excellent. Então, olha... Tararam, tararam, tararam. Tá chegando a hora de eu conseguir começar essa aula. Aulas ao vivo, vai lá. Então, no canal do Telegram, vocês têm acesso a conteúdos diferentes aí, né? Vocês podem votar para saber qual vai ser a aula do dia. E isso é muito massa. E também, às vezes, por exemplo, outro dia eu não consegui compartilhar minha tela, mas eu mandei depois lá um resumo de tudo que a gente fez. Aula básica. 69. E aí, o tempo mais fácil do passado em francês. Finalmente! Voilà! Então, minha gente, olha só, bora entrar lá no YouTube, porque no YouTube estou já compartilhando minha tela. Ça y est! Feito! Compartilhada. Super. Alors, on va commencer. Como eu entro no meu Telegram, eu mando depois o link do meu Stories, tá bom? Vai ser mais fácil assim. Vamos lá, gente. Aula básica número 69, o tempo mais fácil do francês, do passado em francês. E aí, esse tempo chama le passé récent. Le passé récent. Cara, é um tempo muito, muito usado. Quando que você vai usar le passé récent? Você vai usar o passé récent quando você acabou de fazer alguma coisa. Em português, a gente também usa esse tempo verbal. A gente fala, por exemplo, eu acabei de chegar, eu acabei de fazer uma live 100% em francês, eu acabei de montar aqui o espaço. Então, quando eu falo isso,
Em português, vocês já viram nas minhas frases todas, eu sempre falo eu acabei de, eu acabei de, eu acabei de. E aí a expressão, a forma é muito parecida com o francês, tá? O português e o francês nesse caso. Esse tempo chama le passé récent. E eu vou contar um segredo para vocês. Eu não vou ficar só no passé récent, porque eu sou muito maluquita. E aí eu quero ensinar mais uma coisa aqui para vocês. Oh, não peguei água. Bom, tant pis. É, le passé récent. Então, em português, a gente viu que é esse verbo que a gente usa acabar de. Então, você usa o verbo acabar, mais de e mais algum outro verbo no infinitivo. Em francês, vai ser muito mais fácil, porque em português, o acabei já tem que ir no passado, né? Em francês, não. E aí, não é o verbo acabar, mas é o verbo venir. Então, como que é? A gente tem um esqueminha aqui, que é sujet plus verbe. Venir au présent. Plus. Não precisava ter escrito tudo isso grande, né? Já foi. Tant pis. Hoje eu tô com essa palavra aqui, essa expressão na cabeça. Então, sujet, verbe venir au présent, plus de, plus verbe à l'infinitif. Então, essa é a nossa infinitif. Voilà. Esse é o nosso esqueminha, né? Se você tá no YouTube, você já tá conseguindo ver isso aí. Sujet, verbo venir au présent, plus de, plus verbo à l'infinitif. Lembrando que o verbo venir no presente, a gente tem que começar por aí. Comment je conjugue le verbo venir au présent? Alors, je vais le mettre ici. Vou colocar aqui. Comment je le conjugue? Je dis je viens, tu viens, il vient, ou elle vient, c'est la même chose. Nous venons. Vous venez, ils viennent et elles viennent. Voilà. Então, esse é o verbo venir, que significa vir, né? O presente, no presente. A gente precisa desse verbo no presente para conseguir falar do passado, neste passado específico aqui. Então, vou ler e vocês vão repetir comigo. Je viens. Tá repetindo? Repete. Senão você vai se arrepender. Je viens. Tu viens. Il vient. Elle vient. Agora muda tudo. Nous venons. Vous venez. Ils viennent. Elles viennent. O que que vocês puderam perceber aqui? Vocês devem ter percebido que estes três primeiros têm o mesmo som. Vamos colocar azul neles. Exatamente o mesmo som, apesar deles se escreverem de formas diferentes. Lembra disso? Em francês eu escrevo de uma forma e eu falo de outra. Como que é o som disso aqui? Vient, vient, vient é o tal do sorriso amarelo. Sempre que tiver i, e, n, i, e, n, é sorriso amarelo. É como se fosse só o i, n, é o mesmo som. E o S ao final da minha palavra, não pronuncio. Le S, je ne prononce pas à la fin des mots. Mesma coisa, não falo o T ao final das palavras. Então, eu vou pronunciar exatamente idêntico, porque apesar da diferença na escrita ser o S ou o T, no oral é a mesma coisa. Então, vamos ler de novo aqui o verbo venir ao présent nas três primeiras pessoas do singular, o singulier. Alors, ça fait je viens, tu viens, il vient, elle vient. Maravilha? Ficou tudo bem por aí? Então, depois, a gente tem agora o plural. Et dans le pluriel, je vais prononcer différemment. Então, agora eu vou pronunciar de outra forma. Por quê? Não tem mais o i. O i desapareceu. O verbo é venir. Então, vocês observam que a base do verbo aqui, ela é diferente, né? Porque eu falo vient, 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 não é ven, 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 né? Que seria lógico. Então, é um verbo irregular. D'accord? Então, no venon, então aqui o som é bem fechadinho. No venon, é um verbo irregular, né? Acabei de responder e me fizeram pergunta ao mesmo tempo. No venon, então som bem fechadinho. No venon. Vous venez, som fechadinho também. E aí vocês podem observar que aqui eu usei a mesma base. No venon,
Vouvenet. Não é a mesma pronúncia, mas apesar disso, eu vou colocar da mesma cor. Pourquoi? Porque a base do verbo é a mesma. Se a gente observar, o S, ele é a terminaison. O T é a terminaison. O ONS é a terminaison também. O que é terminaison? O que é isso que a Elisa está falando? É o finalzinho aí do verbo que a gente tem que decorar, né? Aquela parte, aquela estrutura que, infelizmente, a gente tem que aprender que é assim, tá? Não existe truque, macete para você lembrar disso, a não ser aprendendo de cor. D'accord. Depois a gente tem il vienna, elle vienna. O que que acontece aqui? Voltamos à mesma base dos três primeiros. Il vienna, elle vienna. Então, posso voltar a colocar o azul, só que temos uma pequena diferença aqui. Aliás, eu nem vou deixar azul, não. Por quê? A terminaison seria ENT. Então, cometi um pecado. Já explico qual é o pecado que eu cometi. Il vienna, elle vienna. Mas eu não vou deixar azul, na verdade, eu vou colocar um verdinho, que é a base é parecida com a primeira base, mas a gente dobra o N aqui. Por que é que eu faço isso? Parce que entre deux voyelles identiques, je double la consonne au milieu. Porque entre duas vogais idênticas, eu vou dobrar a consoante do meio. Então fica Vienna, Vienna. Outra coisa que acontece quando eu tenho duas consoantes idênticas é que o som da vogal anterior é um som aberto. Então eu não vou falar Viena, Viena, tipo Viena. Eu vou falar Viena. Abre a boca, gente, sem vergonha, porque para a gente treinar aqui no nosso dia a dia é importante articular bem. Se vocês não articulam, não vai sair o som exato. Isso não quer dizer que na hora que você tiver que falar francês, você vai ter que, tipo a Daniela que acabou de escrever, na hora que você tiver que falar de fato, você não vai ter que articular dessa forma, tá bom? Então, só pra você ficar tranquilo aí em relação a isso. Será que vocês estão me ouvindo ainda? Eu tô vendo que meu pai tá me ligando. Deixa eu avisar ele que eu tô dando aula. Estou dando aula. Será que vocês estão me ouvindo? Era pra quem tá no Instagram, porque eu tô ouvindo tocar o telefone, eu não sei se vocês também escutam. Se vocês escutam. Ah, ele desligou agora. Beleza. Então, ó. Bom, fizemos aqui uma revisão do verbo venir, que é essencial em francês, no presente. E aí a gente lembra aqui que a nossa organização aqui para falar nesse tempo do passado é sujet, verbo venir au présent, de e verbo à l'infinitif. Que verbo que eu vou usar no infinitivo? O verbo, eu vou até deixar assim, o verbo que eu quero de fato conjugar. Por exemplo, para que eu conjugo um verbo, gente? Por quoi je fais ça? Para que serve conjugar um verbo? Conjugar um verbo serve simplesmente para eu poder falar sobre coisas que estão acontecendo, d'accord? Então, por exemplo, se eu quiser falar, meu pai está me ligando, meu pai acabou de me ligar, meu pai acabou de me ligar. Qual é o verbo que eu quero conjugar? Ligar, né? Esse é o verbo que eu, na real, não é que eu quero conjugar, é o verbo que eu quero falar. O que aconteceu? Ligou. O verbo é esse. Então, aqui, nessa construção, meu pai acabou de me ligar, em francês vai ficar assim. Nada como meu pai me ligar no meio da aula para a gente poder aproveitar isso. Alors, en français, ça devient. Mon père virou aqui. O que é o mon père? Ah, eu esqueci uma frase inteira. Mon père vient de m'appeler. Mon père vient de m'appeler. Mon père vient de m'appeler. Olha só, o que que é isso aqui? Mon père vai ser a parte que é sujeito. Vamos pôr cores aqui para ficar claro? Então, ó, le sujet, vamos pôr um verde bem chamativo aqui, tá? Ah, não, essas cores assim não rola, né? Vamos pôr assim. Sujet, verbo venir au présent. Como que a gente vai pôr? Vamos pôr um laranjão. Então, gente, hoje as cores não estão representando sons, tá? Por favor, não confundam com os outros dias. Verbo à l'infinitif, vamos pôr assim. E o de, vamos pôr ele também, que não pode desaparecer, então vamos pôr ele assim. Voilà. Então, o nosso esquema é sujet, verbo venir au présent, de e verbo à l'infinitif. Olhando essa pequena frase minúscula que está escrita no passé récent. Como que fica? Mon père, isso aqui é o sujeito, é quem é que está executando a ação.
Vient, o que que é o vient? É o verbo venir, né? Verbo vir, au présent. Então, vamos pôr laranja nele. Appeler. Ah, já explico aqui por que que eu escrevi appeler assim, d'accord? Tem gente perguntando. O de, que eu não posso esquecer. Não posso esquecer o de. E appeler, que no caso aqui vai ter um M apóstrofe, tá? Mas a gente, ele é importante, eu também já vou explicar por quê. Então, a gente tem os nossos quatro elementos. Para fazer uma frase neste tempo, obrigatoriamente eu preciso ter estes quatro elementos. Les quatre éléments doivent être présents. D'accord? Bom, maravilha. Então, tenho aqui o sujeito, o verbo venir. Como que eu traduzo essa frase? Eu não posso de jeito nenhum, e eu quero que vocês enfiem de uma vez por todas, isso na cabeça de vocês, não pode de jeito nenhum traduzir mo a mo. O que que é mo a mo? Vamos por aqui. Ne pas traduire mo a mo. O que que é mo a mo? Mo a mo? Mo não é porque, não é amor, tá? Mo é palavra. Em francês. Então, não traduzir palavra por palavra. Pelo amor de Deus, não é para traduzir palavra por palavra. Por quê? Olha o que que acontece se eu traduzir palavra por palavra aqui. Ficaria meu, opa. Meu pai vem de me chamar. Ficaria assim. Meu pai vem de me chamar. Poxa, não quer dizer nada, né? Então, alguns aspectos aí para a gente olhar. Meu amor. Não é para chamar, não é para traduzir meu amor. Mon père, tá certo, meu pai, isso eu até poderia. Mas a expressão vient de e um verbo no infinitivo é obrigatoriamente algo que está sendo dito no passado. Então eu não vou traduzir o verbo venir, tá? Esse aqui. Não posso usá-lo. Em português, a tradução correta seria meu pai acabou de me. E aí, appeler. Vocês aprendem muitas vezes como se appeler, m'appeler sempre fosse eu me chamo. Eu me chamo Elisa, je m'appelle Elisa. Aqui não. M'appeler seria me ligar. Agora, por que que a Elisa escreveu appeler desta forma? Appeler. Porque este é o verbo no infinitivo. Infinitif. Tem dois P's, mas tem um L só. O que vai me fazer pronunciar desta forma, ó. Appeler. Lembra que eu falei que duas consoantes vai fazer com que eu abra o som da vogal anterior? Então, se tem um L só, o som é fechado. Agora, quando eu conjugo, por exemplo, je m'appelle Elisa, eu me chamo Elisa, né? Je m'appelle, aqui sim tem dois M's. Então, fica aí para você lembrar, o som é aberto? Provavelmente são duas vogais. Se não tem acento, são duas vogais. D'accord? Ficou uma dica aí no meio do caminho. Aliás, eu devia criar uma hashtag dica no meio do caminho. Tipo, tinha uma pedra no meio do caminho? Dica no meio do caminho. Uma homenagem ao Drummond. Bom, super. Dica no meio do caminho foi dada. E aí, agora, eu quero que vocês observem. Para que eu uso o tal do tempo que chama passé récent. Para que que serve o passé récent? O passé récent serve. Então, gente, já fiquei entupida. Eu acho que eu tô com um problema psicológico. Toda vez que eu faço aula ao vivo, ou seja, todos os dias eu fico entupida. Usage. Qual é o uso do passé récent? Vamos lá. Vamos trocar aqui. Usage. Não era isso que eu queria fazer. Voilà. Usage, para vocês não esquecerem. Usage é o uso, tá? Usage du passé récent. Eita. Quero espirrar e não consigo. Bom. Usage. J'utilise le passé récent. Ah, que horror. J'utilise le passé récent pour dire une chose qui. Aí vai parecer muito óbvio. Vient de se passer. Para falar de alguma coisa que acabou de acontecer. Acabar de acontecer é venir do seu passé. É a mesma estrutura. Então, se o negócio acabou de acontecer, eu vou usar o passé récent. Então, agora, tum, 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 chegou a hora de vocês ativarem o francês de vocês. Raio ativador.
Aí joguei o raio ativador aí em vocês. Vocês vão achar que eu tô muito louca hoje, mas é porque eu não tinha dormido ontem. E eu dormi essa noite. Porque meu bebê estava com muita febre na noite anterior e essa noite ele dormiu. Então eu tô animada, porque eu tô feliz que eu dormi. Então, raio ativador do francês em vocês. E vamos nessa. Vocês vão me contar agora que é vivre faire. Qu'est-ce que vous venez de faire? E aí, olha só como fica a pergunta. Qu'est-ce que vous venez de faire? O que você acabou de fazer? O que você acabou de fazer? Me conta aí nos comentários para a gente poder ativar o francês de vocês. E aí, o que que acontece? Provavelmente, eu já vou ler aí os comentários de vocês. Provavelmente, vocês, pode ser que aconteça, que não saibam todos os verbos no infinitivo. E vocês precisam da minha ajuda para eu ensinar um pouco de vocabulário para vocês. D'accord? Então, manda aí. O que é que você acabou de fazer? Qu'est-ce que tu viens de faire? Qu'est-ce que tu viens de faire? Qu'est-ce que vous venez de faire? Então, a mesma frase, ó. Qu'est-ce que vous venez de faire? Pode ser formal ou plural. E eu poderia também fazer a pergunta diretamente a uma pessoa. Qu'est-ce que tu viens de faire? Se for uma relação informal. Agora, deixem-me ver aqui. Gostaram da dica no meio do caminho? Já ouvi liaison em mot à mot. Ah, não é errado. Mas tem muitas liaisons. E aí tem um vídeo meu no YouTube, Rosilene, onde eu explico tudo sobre liaison. É um vídeo muito massa, muito legal todo mundo assistir. Não vou achar ele aqui agora. Vou tentar até achar, enquanto vocês mandam aí as perguntas de vocês. Mas existem liaisons obrigatórias. Para quem não sabe o que é liaison, é quando eu grudo uma palavra com a outra, porque a primeira palavra terminou por uma consoante e a próxima começa com vogal. Algumas vezes é obrigatório fazer isso, outras vezes é proibido e outras vezes é opcional. Então, eu falo mot à mot, mas você poderia falar mot à mot ou mot à mot. Tô querendo ler as frases de vocês. Peraí. Deixa eu ver o que mais. Je viens d'écouter du téléphone, d'accord? Mergulho em inglês, eu acho que você quis dizer je viens d'écouter, je viens d'écouter. Vamos começar com a frase da mergulho no inglês. Tchuki, tchuki, tchuki. Ó, mergulho no inglês, você colocou. O que é que você colocou? Je viens écouter du téléphone. Tem acento, tá? Telefone. Você pôs assim. Je viens d'écouter du téléphone. Aqui, alguns aspectos. Je viens tá certinho. Você colocou o sujeito com o verbo certo. Mas o de vai ter que vir aqui, ó. Então, seria de. E aqui, esse écoute é no infinitivo. Então, fica assim, ó. Écouter. Ah, então esse de não tem, porque o de era antes do verbo no infinitivo. E aí, aqui a gente tem uma questão. Oh, eu não posso falar de écouter. Ele tá até me colocando vermelhinho aqui. Por quê? Vogal com vogal. Em francês, isso não é permitido. Ele já está até me sugerindo o que é certo, que é colocar uma pequena apostrophe. Essa é a beleza da língua francesa, cheia de frescura. D'accord? Então, je viens d'écouter. E aí, você diria le téléphone. Eu acabei de escutar. Opa! Eu acabei de escutar o telefone. Le téléphone. Voilà. D'accord? Então, aqui a gente já teve a nossa primeira frase, tá certo? Je viens d'écouter le téléphone. Je viens de... Epa. Tiago, je viens de faire un café. Parfaite ta frase. Je viens de faire un café. Eu acabei de fazer um café. Je viens de faire un café. Je viens de manger. Quem foi que me mandou? Je viens de manger. Opa. Bom, eu vou pegar algumas frases, gente, que a galera se empolgou. Adorei. O raio ativador funcionou. Aqui, Karen. Karen falou, je viens de manger. Parfait. Je viens de manger. Aí você pode complementar, né? Pode me contar o que você comeu. Por exemplo, je viens de manger, sei lá, eu, du pain. Du pain. Acabei de comer pão. Je viens de manger du pain. Ah, gostei que tem gente que mandou aqui em outro. Tu viens de boire un café? Cleusa mandou em outra pessoa. Tu viens de boire un café? E ela mandou ainda como pergunta. Perfeito. Ah, papillon sense. Je viens de manger des œufs cozidos. Como fala ovo cozido?
Je viens de manger, né? Aquela mesma frase, des. E aí, olha só, ovos é engraçado, a gente pronuncia bem diferente quando é no plural e no singular. No singular eu falaria œuf e no plural eu falo bem diferente. Je viens de manger des œufs bouillis. Bouilli, não tem muita graça essa palavra. Bouilli, bouilli, tá? Je viens d'arriver de l'école. Parfait, Juliana Vidal. Vou ler aqui algumas, tá? Je viens de me réveiller, Cleusa. Parfait. En vrai, je viens de déjeuner. Aí você diria, Karen, en fait, na verdade, en fait, je viens de déjeuner. Je viens de faire une sieste, Jonas. Parfait, je viens de écrire. Maria Varela. Olha a nossa estrutura aqui. Você falou, je viens de écrire. Olha só. Je viens de, tá perfeito, mas aqui a gente falou que é o verbo do infinitivo, então não é com Z, mas com R. Mas não é assim o verbo écrire no infinitivo, é écrire. Aí, olha só, tem E e E, então é décrire. Assim, je viens d'écrire, super. Je viens de faire mes ongles, je viens de boire du café, je viens d'être viciada, tô brincando. Je viens de faire une tarte à la banane. À la banane. Je viens de boire de l'eau. Ah, ótimo. Olha só, boire, gente, tem um E no final. Je viens de boire. E aí eu tenho que falar de l'eau, assim. De l'eau. Eu acabei de tomar água. Je viens de boire de l'eau. Je viens d'acheter quelque chose. Parfait, Ana Maria Sbardella. Comment tu vas, Ana Maria? Je viens de aller au shopping, Li Sirineu. Olha só, je viens d'aller au shopping. Em francês também você pode usar mais o centre commercial, tá? Então também é uma opção aí. Je viens d'étudier le français avec toi. Vai ficar d'étudier. Je viens d'étudier. Lembra disso, gente? Começou com vogal o verbo, tem que tirar o e do de. Étudier le français avec toi. Très bien. Ah, ótimo. Aqui eles mandou outra. Ils viennent d'être entre les fascistes. A frase não quer dizer nada. Não é uma opinião política minha, tá? É que a frase tá sem lógica mesmo. Ils viennent d'être entre les fascistes. Eles acabam de estar entre os fascistas. Precisa de algum aspecto a mais, ou eu não estou entendendo o contexto, mas pode... eu não estou discordando nem concordando, d'accord? Mon père vient de faire le déjeuner. Je vais manger d'ici à peu. Parfait, papillon. Je viens de baigner mon bébé. Très bien, Edilene. Baigner mon bébé, não está errado, mas a gente fala mais assim. Je viens de laver. Mon bébé. Melhor. Je viens de laver mon bébé. Agora vamos para o Instagram. Je viens de écouter de la musique. Gente, o que que acontece? Não posso falar de écouter. Je viens d'écouter. Então, tira o E do écouter de la musique. Tá? Tem que tirar o E, gente. Não pode deixar duas vogais juntas. Nous venons de regarder ta vidéo, Silvia. Vídeo em francês é feminino. Então, nous venons de regarder ta vidéo. Parfait. Je viens d'arriver. Parfait, Edmar. Je viens de jouer de la guitare. Excellent. Je viens de... Et ce que vous parlez? Je viens de nettoyer mon aquarium. Wow, super. Je viens de manger. Lenny French. Precisa colocar o verbo no infinitivo e precisa de alguma palavrinha entre comer e bolo. Senão fica, eu acabei de comer bolo. Mas em francês, para você fazer isso, você teria que falar du gâteau. Então fica, je viens de manger du gâteau. D'accord? Merci pour la bonne Saint-Valentin. Je viens de manger une banane. Parfait. Je prendre les vitamines maintenant. Mike, para transformar a sua frase em passé récent, como que eu faço? Je viens de prendre mes vitamines. Aliás, ah não, eu tomei hoje.
Depois que alguém me falou que era nutricionista que eu precisava tomar vitamina, voltei a tomar as minhas vitaminas. Vamos ver se faz efeito aí na minha saúde. Je viens de prendre mon déjeuner. Très bien, Paulo Martins. Super, super. Je viens de monter les escaliers de chez moi. Parfait, Lycilineu. Super, né, gente? Temos aqui bastante exemplos sobre o uso do verbo, dos verbos no tempo do passé récent. Existem outros verbos, outros tempos, né? Hoje eu tô enroscada. Outros tempos verbais que a gente também tem uma facilidade aí com a língua francesa. Então, gente, o que eu quero que vocês percebam, mesmo que você seja 100% iniciante na língua francesa, você pode tranquilamente começar a falar no passado se você dominar o verbo venir. Então, fica a dica, dica no meio do caminho, hashtag ficou uma dica no meio do caminho, mande bala no verbo venir. Você precisa saber do verbo venir. Juan, manda um abraço para os meus dois amigos que estão assistindo a live aqui comigo, Philippe e Antoine. Salut Philippe et Antoine, comment allez-vous? Nous venons d'acheter les tickets pour voyager en France. Jackie, sim, só cuidado com o de acheter. Eu preciso pôr de apostrophe, d'accord? Agora, antes de eu ir embora, eu vou deixar o link do nosso querido canal do Telegram. Agora, no YouTube, já está aí o canal do Telegram, porque neste canal, deixa eu... vai ficar ruim, mas é só você escrever H, vamos falar tudo em francês. Allez, je vais terminer 100% en français de nouveau. HTTPS 2 points, gente, eu duvido que alguém vá digitar isso aqui. Barbare T.me, oh là là, voilà. T.me / français. Je ne sais plus s'il y a un espace en fait. Non, il n'y a pas. Français avec Elisa. Et voilà. Tchadam! https://t.me/français avec Elisa. Se você já usa o Telegram, uma forma também de você procurar é ir no buscador e colocar francês avec Elisa, que você provavelmente vai cair no meu canal. Então, mande bala e vamos nessa. Quando você entrar no meu canal, você vai ver que lá você consegue votar para saber qual vai ser a aula, a próxima aula de francês básico. Você vai ter acesso a materiais exclusivos para quem é do Telegram e ainda vai ser avisado de todas as aulas quando elas forem começar. Merci beaucoup et à la prochaine. Espero que vocês tenham gostado e à la prochaine. Bisous, bisous et à bientôt. Tchau, tchau. Bisous.